E aí, pessoal do Bem-vindo à Sérvia, tudo bem com vocês? Esse vídeo vai ser um pouquinho diferente do que eu estou acostumado a fazer. Nesse vídeo eu quero falar para vocês um pouquinho do que está passando na minha cabeça após realizar um sonho meu aqui na Sérvia. Foi um dia inacreditável. Hoje é terça-feira, dia 27 de setembro. Na verdade, agora acho que já passou da meia-noite, então acho que já é quarta-feira, dia 28, mas tudo bem, estamos falando sobre o dia 27. E eu não queria ir dormir sem registrar um pouco do que está passando pela minha cabeça, sem compartilhar isso com vocês, porque eu realizei um sonho meu aqui na Sérvia. É o seguinte, hoje, vou logo ao ponto, eu ganhei, junto com os meus colegas de trabalho, o maior prêmio do turismo aqui da Sérvia, que é um prêmio dado pela Organização Nacional do Turismo da Sérvia, que é o órgão, né, responsável pela divulgação da Sérvia internacionalmente, é um órgão, né, que promove o turismo no país inteiro. E todo ano, no Dia Nacional do Turismo, eles entregam esse prêmio, que é a Flor do Turismo, em diversas categorias, né? São dados para as empresas e para os indivíduos que mais contribuíram para o desenvolvimento do turismo da Sérvia, cada um na sua maneira, né, dentro da sua categoria. Eu ganhei junto com a minha equipe, né, junto com os meus colegas da Sérvia para Jovens, a Srbija za mlade em sérvio, ou Serbia for Youth, para os americanos e quem fala inglês, que foi um prêmio assim inacreditável, um prêmio que nós ganhamos em tempo recorde. Eu acho que nós somos com certeza a organização mais jovem, né, a conquistar esse prêmio, porque nós temos 5 anos de existência e nós somos as pessoas mais jovens a conquistar esse prêmio também na história. Esse prêmio é dado desde 1982 e eu acho que nunca uma equipe tão jovem ganhou tal prêmio. Esse prêmio geralmente é dado para aquelas pessoas que já trabalham no turismo no país há anos. Você tem empresas que existem há 50 anos e ganharam uma ou duas, né, flores do turismo. Então, isso para a gente significa muito. E para mim, eu acho que para todos nós da equipe, com certeza tem seu significado muito especial, mas para mim, eu vou falar um pouquinho para vocês por que que para mim isso é um significado muito especial. Seguinte, imagina vocês terem uma ideia, se apaixonarem por alguém. Você é um brasileiro, eu na época no Rio de Janeiro, se apaixona por alguém da Sérvia e você resolve um dia ir para a Sérvia. Você vai, você conhece, você se apaixona pelo país, você descobre várias coisas incríveis, um povo acolhedor, uma comida gostosa. Você faz uma viagem que é assim, fora do normal. E você fala, meu Deus, isso aqui é sensacional. Eu, na época, como estudante de turismo, já vi ali um potencial e já vi ali, eu voltei para o Brasil com uma sementinha plantada na minha cabeça de que existe potencial para se desenvolver turismo na Sérvia. Claro que isso era uma ideia maluca na época e até hoje em dia, né? Se você vê, a Sérvia é um país bem desconhecido pelos brasileiros, é um país desconhecido até por outros europeus, não são só brasileiros. É um país que teve em guerra na década de 90, é um país que está se reestruturando completamente e está avançando. Só que ainda não está no nível de outros países europeus mais desenvolvidos, né? Então, foi uma ideia muito louca. Eu cheguei aqui para morar em 2012. Em 2012, eu não tinha nenhum contato profissional, né? Eu vim aqui terminar os meus estudos no turismo. Eu tinha minha namorada, mas eu não tinha nenhum contato profissional, não sabia de fato como que eu ia fazer para o meu plano dar certo. Mas eu tinha vontade e tinha a certeza de que existia o potencial ali. Muita gente achava que era maluco, achava que isso era a ideia da minha cabeça, que era uma coisa esquisita, esse maluco, esse cara se apaixonou, foi pra Sérvia e ficou maluco. Mas eu acreditei, eu acreditava naquilo, eu estava certo de que aquilo podia dar certo.
E eu cheguei aqui. Antes de eu chegar aqui, foi que surgiu o blog Bem-vindo à Sérvia, né? Foi em 2011, eu cheguei aqui em 2012, mas já na metade de 2011 o blog Bem-vindo à Sérvia já começou a existir e eu já, pô, já comecei a divulgar a Sérvia ali devagarzinho no blog, com o senhor falando sobre minha experiência no país, tentando desmistificar alguns assuntos relacionados à Sérvia. E aí, quando eu vim aqui, aí a coisa já ficou um pouco mais séria, né? Porque eu cheguei, né, de mala e cuia a princípio, e eu tinha que fazer aquela minha ideia dar certo. Se não desse certo, enfim, eu tinha juntado um dinheiro e voltava para o Brasil e tentava outra coisa, ou sei lá, fazia qualquer outra coisa. E aí, como é incrível, quando agora que eu olho para trás e olho para mim mesmo hoje, né, na cerimônia. Passaram-se 4 anos, é um tempo que para alguns é muito tempo, para outros é pouco tempo, mas foram 4 anos que para mim passaram muito rápido. Foram 4 anos que, assim, muita coisa aconteceu. Eu tive a oportunidade de conhecer pessoas incríveis, né? Algumas pessoas, todas que participaram, foram incríveis da sua maneira. Algumas pessoas continuam comigo desde o começo, outras, né, deixaram, cumpriram seu papel e deixaram, né, essa minha jornada. Mas é incrível como eu lembro que eu cheguei aqui, tudo era tão novo, tudo era tão difícil e desafiador, e ainda é. Mas imagina você, como um brasileiro, chegar num país desconhecido, a Sérvia. Que você, pô, é uma língua difícil pra caramba, é um povo diferente, né? Que tem uma cultura diferente, é um país que, para você se adaptar, você tem que se esforçar muito. Claro, se você vem turisticamente, você vai ser bem recebido, vai ser bem tratado, e aí é muito legal. Você passa aqui suas férias, sua viagem, é show de bola. Mas quando você vai viver aqui e passam aqueles 3 meses turísticos, né, que é a fase inicial, é outra história. E aí, quando passou esse tempo e tal, eu tive a sorte de sempre acreditar na minha ideia e me manter focado ali naquela realização. Então, eu conheci pessoas aqui na Sérvia que estão comigo até hoje, são meus colegas de trabalho, que são pessoas que acreditam também nessa ideia de desenvolver o turismo na Sérvia. São pessoas que não estão nem aí para essas histórias de crise, de sei lá, que todo mundo gosta de reclamar, na verdade, né? Mas e na Sérvia tem muito, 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 muito gente reclamando da vida, falando que aqui nada dá certo, doido para ir para outro país, doido para ir embora, e eles mesmos perguntando: porra, Thiago, por que que tu veio para cá? Que não sei o quê, aqui nada é bom, aqui é tudo uma bosta. E aí eu fui, e eu insisti, e eu conheci pessoas que compartilhavam do meu pensamento. Eu fiquei com essas pessoas, colei com elas, e aí a gente foi aos poucos, porra, desenvolvendo ali o nosso trabalho, todo mundo falando que não ia dar certo. Era gente no Brasil, às vezes, que não acreditava, todo mundo achava que eu era maluco quando eu saí, mas eu cheguei aqui, eu saí do Brasil, o pessoal achava que eu era maluco. Eu cheguei aqui, o pessoal achava que eu era maluco. Por sorte, eu encontrei outros malucos, né, parecidos comigo, e aí a gente foi trabalhar junto. Estamos trabalhando todo dia. Era professor da faculdade aqui, dos meus colegas, falando que eles não vão conseguir. Era gente de instituições, de outras agências já, né, bem estabelecidas, falando que era melhor desistir, que não ia dar certo. Mas a gente acreditava. Pô, a gente tinha esse defeito, cara. A gente tinha esse defeito de acreditar no, na nossa, na nossa, no nosso, né? Pô, na nossa intuição, no nosso conhecimento, pô, na nossa, né, capacidade de fazer acontecer aquela nossa ideia. E a gente foi um apoiando o outro, porra, um correndo atrás dali, o outro aqui, pô, fazendo o negócio acontecer. Foi muito trabalho voluntário. A gente, pô, no começo cada um fazia outras coisas, fazia seus bicos, mas aí caía dentro aqui pra fazer acontecer aquele nosso sonho. E foi indo, e a gente conhecendo pessoas, fazendo contatos e fazendo viagens e inventando coisa nova, mudando a cara do turismo na Sérvia. Esse pessoal que eu tô falando é o pessoal da Sérvia para Jovens, da Serbia for Youth.
que muita gente, até do Brasil, né, sabe que eu tô aqui na Sérvia e não sabe muito bem o que que é, mas é uma organização que é uma organização não governamental que trabalha com a objetivo de promover a Sérvia como um destino de jovens, né, como divulgar e desenvolver a viagem de jovens pela Sérvia. Essa foi o foco inicial aqui nosso. E depois disso surgiram as outras empresas, surgiu a Talas Travel, que é a empresa de turismo receptivo, surgiu também a Thames Consulting, que é uma empresa já de consultoria na área do turismo, e por aí vai. Mas a história de hoje é a Talas, é a Serbia for Youth, a Sérvia para jovens, que foi surgindo aos poucos, a gente foi desenvolvendo as viagens, foi criando, né? Pegava uma montanha lá na Sérvia que ninguém conhecia, fazia um evento lá, pô, mandava vários ônibus cheios de gente, pô, fazia um evento num outro lugar que ninguém dava a menor bola, e aí ia a gente pra lá, a gente mudou a cara do turismo na Sérvia. E no começo era muito difícil, porque você tem muito cachorro grande ali, e aí você, as pessoas às vezes que estão ali para te ajudar, que são professores de faculdade, que são colegas do turismo, eles às vezes vêm, pô, olha lá, esse pessoal que era pequenininho, pô, eles estão começando a querer crescer, querendo pegar um pedaço maior aqui do bolo, vamos atrapalhar eles, entendeu? Isso acontece. E aí a gente, pô, foi uma luta constante, cara. E esses 5 anos foram uma luta constante. Eu, como estrangeiro, pô, tive que aprender sérvio, hoje em dia eu falo sérvio perfeito. Porra, dou aula de sérvio para brasileiro, provavelmente sou o único brasileiro que dá aula de sérvio no mundo. Aprender sérvio foi uma coisa mais básica que eu tive que aprender. Eu não tive que aprender sérvio, eu tive que aprender a fazer apresentação sobre o turismo na Sérvia em sérvio, aprender a vender o meu peixe em sérvio, aprender a falar sobre negócios em sérvio e, enfim. Aprender sérvio é o mais básico, mas não só falar the books on the table em sérvio, é aprender tudo. E aprender a mentalidade dos sérvios, aprender a malandragem dos sérvios, aprender como, né, me entrar nesse ramo e cair dentro de cara. Foi um desafio. Não foi fácil. Foi uma coisa assim que eu olho para trás e eu não acredito que eu consegui fazer tudo isso. É uma coisa assim incrível, incrível. Para um brasileiro fazer o que eu fiz, mas é uma coisa, eu tô todo dia tão focado no meu objetivo, na minha ideia, que eu às vezes não paro para pensar, mas hoje eu parei para pensar. Hoje eu parei para pensar e tô fazendo esse vídeo para registrar, porque eu acho importante. Eu acho que daqui a 20, 30 anos eu vou ver esse vídeo e vou falar, olha só que coisa, né? Eram coisas tão pequenas na época, mas que para mim hoje em dia são muito grandes. E é isso, e assim, aí a gente pô, esse pessoal, pô, meus colegas de trabalho, eu dei sorte demais, porque eles são irmãos para mim, a gente é igual família mesmo, a gente fala de tudo, conversa de tudo, a gente tá sempre se apoiando, eles também não são de Belgrado, eles vêm de suas cidades, então também, né, tem a questão da distância da família e tal, mas a gente foi lutando, foi lutando, foi lutando. Aos poucos fomos fazendo cada vez um pouquinho mais, dando o melhor de si todo dia. E aí a coisa foi melhorando. As pessoas que antes riam da gente, as pessoas que antes falavam, pô, eles são malucos, cara. Pô, o Thiago é doido. As pessoas que antes falavam, pô, ele não vai conseguir, ele vai voltar correndo pro Brasil voando, né? Depois elas foram passando a olhar e falar, olha, pô, até que eles estão fazendo um negócio legal. Pô, o Thiago até que tá mandando bem. Pô, o pessoal lá da Sérvia para jovens, até que eles não são, né, tão bobos assim não, até que eles são espertos. Aí a gente vai indo, vai mudando aqui, um que achava a gente ridículo começa a falar bem, aí o outro pá começa a apoiar. Daqui a pouco esses que começaram a falar isso já estavam querendo, ligando pra gente, pô, quando é que a gente vai fazer um trabalho junto? Quando é que a gente vai fazer uma parceria, um negócio junto? Então assim a gente foi degrau por degrau e fomos subindo as escadas e não foi fácil e porque quem vê, né, o Facebook, né, é uma coisa engraçada, né, porque o Facebook
É uma coisa muito planejada, né? Todo mundo ali só vai botar as coisas boas, né? Eu não vou ficar botando no Facebook, vou ficar reclamando. Até porque não tem necessidade. A gente vai focando sempre no nosso objetivo, nas coisas boas e com essa visão otimista e meio louca de que a gente consegue fazer o que a gente quer. É só a gente investir tempo, esforço, dinheiro, o que for. A gente consegue, aí a gente vai indo. E quem vê no Facebook acha que a vida é muito boa, que é tudo uma moleza, né? Ah, o Thiago vive viajando, não sei o quê, vive aproveitando. Tem esse lado bom, mas por trás das cortinas tem muita coisa acontecendo. E hoje esse foi o maior marco, eu acho, né, da história, da minha história pessoal aqui na Sérvia e da minha equipe também, meus colegas, na verdade, né? A gente conseguiu conquistar o maior prêmio do turismo na Sérvia, a Flor do Turismo. A Flor do Turismo. A gente ia todo ano nesse evento, desde que a gente começou a trabalhar junto, a gente via as pessoas recebendo esse prêmio. E a gente fala: caramba, será que um dia a gente vai conseguir? E a gente conseguiu em tempo recorde, 5 anos de existência. Eu tenho 24 anos. Aqui na Sérvia, uma pessoa de 24 anos, ela tá na faculdade. Aqui o ritmo de vida é diferente. Aqui uma pessoa de 24 anos é neném. Não, não, entendeu? Então eu me mantive focado. Pô, o pessoal lá dando duro. E a gente conquistar esse prêmio não é pouca coisa, não. É um sinal de respeito muito grande, de confiança, da credibilidade que nós alcançamos com o tempo, trabalhando aqui, sempre não ligado à política, não ligado a coisas, né? O pessoal fala que na Sérvia, não, para dar certo tem que ser político, que aqui tudo é política, política, política. A gente não é ligado à política, a gente trabalha com as pessoas certas e a gente faz uma coisa que é saudável para o país. Promovemos o turismo, desenvolvemos o turismo da Sérvia de uma forma muito saudável. É uma coisa que é boa para a gente pessoalmente, profissionalmente, boa para a Sérvia, boa para os hotéis, boa para as agências também daqui, boa para as organizações de turismo de cada cidade, de cada região. Então, é isso, pessoal. É incrível. Eu tô assim, a gente tá todo mundo aqui, né, vivendo um sonho hoje. E eu vou botar durante esse vídeo aqui algumas fotos da equipe, botar algumas fotos. Eu não sei se eu vou botar durante o vídeo, mas de qualquer forma vai lá no Facebook, vocês vão ver, tá público lá as fotos e tudo mais. Incrível. Então, o Bem-vindo à Sérvia, que antes era um grande sonho, uma grande loucura, que as pessoas riam, né? Porque, ah, olha lá, ele tá escrevendo, ele não vai sair com a gente no sábado à noite, porque vai escrever textinho sobre a Sérvia. Ah, olha lá, ele vai pedir demissão do trabalho dele para ir para a Sérvia. Ah, olha lá, ele tá estudando sérvio, que ridículo. Ai, olha lá. Porra, ele tá, sei lá, cara. Pessoal, tudo é ridículo no começo, né? E aí, mas enfim, é normal, não culpo ninguém. Mas eu sou grato a mim mesmo por ter continuado, né? E grato às pessoas que, de certa forma, acreditaram em mim. E eu acho que assim, eu em 2012 cheguei aqui sem nada, tinha, pô, claro, sem nada. Tinha minha namorada que deu todo o apoio na época. Mas enfim, eu lembro que eu não sabia ao certo o que fazer, eram muitas incertezas, mas era muita força de vontade. E hoje em dia, você tá naquela sala cheia com todo mundo que trabalha com turismo na Sérvia, com todas as autoridades do turismo da Sérvia, e você poder cumprimentar cada um e eles poderem te cumprimentar pelo seu nome e te parabenizarem de coração, né? Eles te conhecem. Eu conheço eles, eu conheço essas pessoas. As autoridades do turismo da Sérvia são meus amigos e são colegas de trabalho. Eu nunca imaginaria que chegaria tão rápido nesse ponto em 2012, quando eu vim para cá. E além da Sérvia para Jovens, a gente desenvolve vários outros projetos. A Talas Travel está aí já trabalhando intensivamente com turismo receptivo aqui na Sérvia e nos Balcãs. A Thames Consulting
Tá dando treinamento para vários hotéis aqui na Sérvia sobre o uso de tecnologias, sobre capacidade de vendas, sobre várias coisas. Organizando conferências, seminários, organizando viagens corporativas. Enfim, é um sonho que a cada dia a gente vai realizando passo a passo, fazendo coisa, uma coisa boa, focado nas coisas positivas. E com as pessoas certas, eu faço aquilo que eu amo com as pessoas que eu amo. Então não tem erro. A gente vai, e se tudo der certo, estamos juntos. Se tudo der errado, a gente está junto e a gente vai achar outra coisa, a gente vai conseguir se virar. E tá indo, e assim, é isso. Eu só queria deixar isso registrado, dia 27 de setembro de 2016. Eu tenho certeza que esse é só o começo, e eu tenho certeza que daqui a, sei lá, 20, 30, 40 anos, eu vou estar assistindo esse vídeo e vou estar falando: caramba, olha só, isso era na época para mim um feito histórico. E eu vou estar num outro nível. Esse vídeo eu estou fazendo mais para mim, desculpa falar tanto, eu nem vou editar tanto esse vídeo, mas é incrível. Eu queria só que vocês soubessem, eu queria agradecer de coração a todo mundo que fez parte dessa jornada. A todo mundo que esteve presente na minha vida. Eu acho que todo mundo, de certa forma, me moldou de uma certa maneira, né? Tanto os familiares, tanto os amigos, colegas de trabalho, tanto no Brasil quanto na Sérvia, e também as pessoas incríveis que eu conheci trabalhando com turismo aqui, brasileiros que vieram, que eu tive a chance de receber, de mostrar um pouco da Sérvia por aqui. E é isso, pessoal. Eu acho assim, minha mensagem principal é que nada é impossível, tudo que vocês querem fazer, que vocês têm vontade de fazer, corre atrás, vai lá. Eu sei que eu sou jovem para falar disso, eu tenho 24 anos, mas eu acredito muito nisso. Eu acredito que tudo está na nossa mão e a gente é capaz de fazer tudo o que a gente quer. É só a gente correr atrás. Pode ser loucura de jovem, pode ser loucura da minha cabeça, pode ser. Era loucura o blog Bem-vindo à Sérvia, era loucura eu estudar Sérvia, era loucura eu vir pra cá e eu cheguei aqui num nível que muitos sérvios não conseguem chegar. Então, eu só tenho a agradecer, a batalha continua, a batalha tá cada vez mais acirrada, tem muito cachorro grande na história. A gente também está cada vez maior, mas a concorrência é grande, o mercado não perdoa. Mas a gente corre atrás porque a gente sabe do que a gente é capaz. E é isso, pessoal. Eu posso falar a noite inteira aqui. E só queria agradecer. Só queria agradecer a todo mundo. E falar que tudo é possível, é só correr atrás, é só querer fazer uma coisa o suficiente. Valeu! Então, é isso aí. Um abraço para todo mundo. Um beijo. Desculpa aí esse vídeo mais longo. Thiago do futuro, tu é o cara, hein? Ó. Vai lá que tu consegue, meu irmão. E espero que todos vocês estejam acompanhando essa jornada aí. E é isso. Vamos lá, que a bola tem que ser. A vida segue em frente. Aquele abraço. Beijo para todo mundo. Tamo junto, juntos somos mais fortes. Valeu, tchau!